Manifestantes foram expulsos da Câmara de Vereadores de São Paulo hoje à tarde. O grupo protestava contra a votação de um projeto do vereador Paulo Telhada, do PSDB, que homenageia a Rota, tropa de elite da PM de São Paulo. Os manifestantes foram retirados do plenário pelos seguranças da Câmara. Apesar do tumulto, o projeto foi aprovado.